Tratamento do bruxismo. Tem como tratar o bruxismo, sim. E eu vou te mostrar como agora. 1. Use uma placa dentária à noite. Ela protege seus dentes do desgaste. 2. Pratique relaxamento antes de dormir, respiração profunda, alongamento ou meditação. 3. Consulte seu dentista. Em alguns casos, é necessário ajustar a mordida ou tratar a ansiedade. Bruxismo tem solução. Curte esse vídeo, salve e manda para quem está sofrendo com isso. Curte esse vídeo e compartilha com quem precisa saber disso.